Ainda que nós sejamos infiéis, a palavra dele diz que ele continua sendo fiel, fiel. Mas eu não soube conviver com o sucesso, e eu que fumava uma cartela de cigarro por dia, passei a fumar 60 cigarros por dia. Eu que bebia, dizia, uma dose, duas doses de uísque, passei a beber meio litro de uísque por dia. E aí foi a minha decadência. Comecei a ter problemas sérios de depressão, tomando remédios fortes como Lexotan, Gadernal, Valium. Então, eu ressalto aqui, ganhava em dólar muito dinheiro, mas eu digo para vocês, o dinheiro não é tudo. Tudo é vocês terem Jesus Cristo como Senhor. Comecei a buscar outros deuses. E a Bíblia diz, só existe um caminho, e esse caminho é através de Jesus. E eu, na minha ignorância, dava fortuna a outros deuses, mas hoje eu também ressalto, sou fiel ao Senhor nos dízimos, nas ofertas, na obra de Deus, para que aquelas portas continuem abertas, para que vidas como a minha possam entrar e receber Jesus Cristo como Senhor. Pode aplaudir ao Senhor. É para isso o seu dízimo, a sua oferta. Para que a obra do Senhor possa crescer a cada dia. Mas na minha ignorância, se eu tivesse conhecimento da palavra de Deus e lesse lá no Salmo 115, eu ia ver que são imagens e esculturas, que a Bíblia diz que tem boca, mas não fala, tem olhos, mas não veem, tem ouvidos, mas não ouve, tem mãos, mas não apalpa. Quer dizer, não pode fazer nada por mim nem por ninguém. Mas na minha ignorância, eu seguia esses deuses. Fui tendo problemas sérios nos meus pulmões. Resumindo para vocês, tive pneumonias várias, depois tive derrame pleural, depois tuberculose, e junto com a tuberculose eu tive um bichinho chamado Staphylococcus pneumoniae, que comeu toda a minha pleura do pulmão direito e começou a comer o esquerdo. Voltei para o Brasil para morrer aqui, cheia de dólar, mas com uma sentença de morte. Aqui no Brasil perdi todo o meu dinheiro, porque o empresário roubou. Tive que mudar de lugar, não pude mais morar onde eu morava, num bairro nobre, tive que morar no Copan. E no Copan, no 18º andar, um dia, uma voz falou para mim, se joga daqui, se mata. Você não tem mais nada, você não tem mais amigos, porque quando você tem dinheiro, você tem amigos. Agora, quando você não tem, o amigo corre de você. Você perdeu tudo. Pelo menos se você se jogar daqui, vai dar ibope, vai dar imprensa. Mas se você morrer de tuberculose, você vai ficar aí, morrer sozinho, sem ibope nenhum. E eu fui indo para aquela janela para eu me jogar. Mas hoje eu estou aqui no altar do Senhor, para dizer para vocês, que quando eu ia me jogar do 18º andar, do edifício Copan, lá em São Paulo, foi como se fosse uma mão, me puxou daquela janela e me jogou no chão. E pela primeira vez eu caí de joelhos e gritei, se existe um Deus que tenha misericórdia de mim. Eu clamei pela misericórdia de Deus, e a Bíblia diz, clama a mim, responder-te-ei, anunciar-te-ei coisas grandes que você nem sabe. Eu não sabia que Deus tinha tantas coisas para mim, tantos presentes que hoje eu posso viver.
Três dias depois, encontrei um jovem falou de Jesus para mim, me levou numa igreja evangélica, ali eu me rendi ao Senhor, com três dias, que eu tinha me rendido ao Senhor, eu fui abrir um armário em casa, caiu meu pacote de cigarros, e eu falei para minha irmã, não estou acreditando no que eu estou vendo. Ela falou, pois pode acreditar, desde a noite, de domingo à noite que você saiu daquela igreja, você não bebeu e nem fumou mais. Deus me libertou no mesmo dia. Deus me libertou. Com 15 dias que eu estava andando com Jesus, eu fui ao médico. O médico me examinou, pediu vários exames, e aí ele falou assim, eu fiz, voltei, ele olhou os exames, falou, ah, vamos ter que repetir. Eu fui repetir, principalmente o raio-x, e eu fui repetir. Quando eu cheguei do raio-x, aliás, no raio-x, o moço do raio-x já falou, a senhora pode sentar lá, aguardar na sala, porque ele vai te chamar, e o exame já vai direto para ele. Eu fiquei esperando lá, tinham outros médicos consultando, e chamaram todo mundo, eu fiquei sozinha naquela sala. Eu falei, por que eu estou aqui, o que está acontecendo dessa vez? Eu vou perguntar para aquele médico, eu vou perguntar o que está acontecendo. E eu vi a porta do consultório dele meio aberta assim, deixa eu entrar lá e perguntar. Empurrei a porta e entrei. Dá licença, doutor. O senhor não me chamou, posso entrar? Entra, entra. Ele estava com mais dois lá. E eu falei assim, eu quero saber o que está acontecendo desta vez. E ele, com o meu raio-x naquela luz, ele olhou e falou assim, nós que queremos saber o que aconteceu desta vez, porque os seus dois pulmões estão normais, para a glória de Deus. Te adorar pela manhã e ao anoitecer. Na alegria e na dor, um canto a te oferecer. Curada, curada, dois pulmões normais. Começou a minha história com Cristo. Com um mês batizei nas águas, fui batizada com o Espírito Santo e a minha vida foi correndo na presença de Deus. Com um ano eu falei, Senhor, agora eu quero casar, me dá um marido, que acho que muitos de vocês conhecem a minha história aqui. E eu pedi um marido e especifiquei do jeitinho que eu queria. Falei, Senhor, que ele venha um homem de óculos, que ele venha grisalho, que ele venha alto, que ele venha músico para me acompanhar aonde o Senhor me levar. E que ele seja culto, Pai, porque o Senhor diz que vai me levar das nações, eu preciso de um homem que enrole a língua comigo. Oh, glória a Deus. Nosso Deus é bom. Nosso Deus é poderoso. Tudo que pedires crendo, recebereis. Diz a palavra do Senhor. A Bíblia também diz, se creres, verás a glória de Deus. Eu pedi para ele, meu esposo era daqui de Guarulhos, e uma noite ele orando, e eu lá naquele copan lá, ele leu um livro do pastor Po Yang Cho, que uma moça especificou e recebeu, ele falou, se é isso que me falta, então eu vou especificar, e ele começou a falar com Deus, eu vou dar para ele falar, e você vai fazer assim, oh, oh, vamos lá? Queridos, a paz do Senhor. É amém, não é ou não?
Eu pedi uma moça negra, oh, cantora, oh, uma mulher de Deus, oh, e bonita. Oh, bonita por conta dele, gente. Todos os dias que eu acordo, com o dente sem escovar, cabelo em pé, e ele diz que eu sou linda, e eu acredito. Não adianta você falar que eu sou feia, sou bonita. Pronto. Olha o que Deus faz. Fui dar aulas de canto numa determinada igreja, dei 5 meses de curso, acabou o curso, ele estava lá, 40 alunos, ele estava lá no meio, vocês viram que ele faz uns ui, ui, ui? Eu que ensinei. Cinco meses, acabou o curso, um mês namoramos, outro mês noivamos, e no outro nos casamos. Oh! Pedi um homem de Deus, Deus me deu um homem nascido e criado no Evangelho, nunca se desviou dos caminhos do Senhor. Eu sou privilegiada de ser a primeira namorada, esposa dele. Oh! Pedi um homem músico, o Senhor me deu, ele louva Deus comigo. Pedi um homem culto e o Senhor sobejou, me deu um homem que é professor, doutor, com pós-doutorado em Oxford, na Inglaterra, na área de economia da USP. Oh, eu digo para vocês, teu Deus não é fraco não, teu Deus tem o melhor para você, porque você é princesa, você é príncipe do Senhor. Ele diz que nós comeremos o melhor desta terra, ele diz que ele veio para nos dar vida e vida em abundância. Dá licença, eu quando eu vou nos lugares, posso não ter um tostão no bolso, filho, mas eu sou filha do rei, desculpa, dá licença, eu ando, ó, toda empinadinha, filho, que cabeça baixa, que é assim, que é isso aí, derrotado, eu não sou uma derrotada, nós somos filhas do rei, do todo poderoso, do todo poderoso, o Deus que criou céus e terra. Dá licença, vou andar derrotada, triste, falida, não sou, sou serva do Deus Altíssimo. Ah, dá licença. E ali, pedi, um homem alto, Deus me deu, pedi de óculos, Deus me deu. Aí casamos, em 3 meses, namoramos, noivamos e casamos, e hoje, já completamos 25 anos de casados. Já ganhei uma aliança aqui, ó, de prata. Pode aplaudir a Senhora. Mas só, e quando chegou em 2021, abril de 2021, lá para os dias, acho que era 7, mais ou menos, de abril, ele começou a sentir os sintomas da Covid, e eu não. Mas 2 dias depois, que ele estava sentindo os sintomas, eu comecei a sentir. Aí falamos com o nosso médico, ele falou, vamos lá, faz o testezinho, tal, mas tranquilizou a gente. Aí fomos no hospital, fizemos o teste, lá falaram, olha, se vocês tiverem febre ou falta de ar, voltem. Se não, vai levar a quarentena em casa, direitinho, bonitinho, tá bom. Fomos para casa. Era uma quarta-feira. Naquela mesma noite, eu tive 39 de febre. Aí ele teve que me levar para o hospital. Chegando lá no hospital, eles fizeram vários exames, mas ficaram a noite inteira fazendo vários exames em mim. Daí eles disseram para ele, ela vai ter que ficar internada, porque já está com 50% dos pulmões comprometidos. Vamos interná-la. Isso numa quarta. Quando foi na sexta-feira,
Eles ligaram para ele novamente e disseram: ela vai ter que descer para a UTI. Quando foi no domingo, mais ou menos cinco e pouco da tarde, eles disseram para ele: vamos ter que entubá-la. E aí começa a minha luta, e ele vai começar a falar. Queridos, é uma situação bastante complicada, e eu tive que ser forte naquele momento. O que acontece é que a enfermeira ligou, e a enfermeira ligando, ela disse assim: conversa mais ou menos uns 15 minutos com a sua esposa, 10, 15 minutos, porque ela vai ser entubada. E muitos ali, vocês viam relatos pela imprensa, muitos eram entubados e não voltavam mais. E ali eu tive que me manter forte, no sentido de dar força para minha esposa. Eu comecei a lembrá-lo o quanto eu a amo. Vocês se lembram, né? O quanto a gente gosta de namorar, né? Ah, gosto. É quem nos conhece, sabe? E o quanto também Deus tinha de promessas para a vida dela. A palavra de Deus é muito clara. E ela fala assim, uma das promessas em Isaías fala que Jesus Cristo levou sobre si as nossas dores e as nossas enfermidades, e pelas pisaduras que ele sofreu nós somos curados. Assim diz a palavra do Senhor. E essas e outras promessas de Deus são para nós vivermos. Eu comecei a lembrar disso para ela e comecei a falar que nós estaríamos orando por ela. E no final da chamada, o celular dela, a bateria acabou. E foi assim. E desde o início, desde que tudo começou, o apóstolo e a bispa lá da igreja estavam acompanhando isso de perto. Eles tomaram esse caso. E eles mandavam lá para os intercessores iam orar em frente ao hospital, os intercessores iam orar no monte e assim por diante. Muitos irmãos oraram por mim, a igreja, fora isso, do Senhor, aqui oraram por mim. Também aqui orou. O Brasil orou por mim. O que acontece? O Brasil. Eu digo para vocês que uma lição que nós aprendemos é a seguinte: você tem um grande problema, está passando por um problema sério, não passe por isso sozinho. Eu vi o quanto foi a diferença de ter pastor da igreja. Vocês têm o pastor Neia, pastor André, você tem o pastor Alex e tem tantos e tantos outros pastores aqui. Não passe sozinho. Você tem alguém com quem você compartilhar, alguém para estar orando junto com você. Eu me lembro daqui da igreja, eu me lembro do pastor Alex, eu me lembro da pastora Andréia, do pastor Ney escrevendo para mim, falando que estavam orando, entre outros. E eu digo para vocês, é muito bom você estar como corpo de Cristo, você estar ali com pessoas junto com você. Amém. Ali, eu me lembro que dentro disso, logo que ela foi para ser entubada, eu liguei para o apóstolo da nossa igreja, eu liguei no celular dele e estava para entrar no culto. Ele atendeu e falou assim: Eliezer, o que aconteceu? Eu falei para ele: a Bene acabou de ser entubada. Ele me falou várias coisas ali, ele desligou e eu fui falar com meu irmão, chorei com ele e tudo. E daí depois eu fui assistir o reprise do culto. E eu vi que ele entrou, colocou a igreja ajoelhada para orar. E é assim que se enfrentam as batalhas em Deus. Muitas das vezes vem as coisas acontecendo contrário a que a gente quer. E a gente se revolta contra Deus. Mas na verdade nós precisamos é nos apegar a Ele. E ali eu entendi, eu discerni isso, e daí, na verdade, eu passei a buscar ainda mais a Deus. E como os noticiários estavam só falando de tragédias, eu simplesmente coloquei no canal Gospel e fiquei assistindo. Assistia pregações, lia a palavra de Deus, ficava às vezes horas orando, não podia abrir a mão do meu trabalho, tinha que fazer as coisas do meu trabalho, mas eu gastava ali um grande tempo com Deus. E ali, o que acontece? Deus começou a dar estratégias.
E uma dessas estratégias foi a seguinte: Deus, ele me direcionou para colocar cada dia um vídeo com qual era a situação da Bene naquele dia. Todo dia o chefe da equipe, ele ligava para mim. Ora ligava a hora do almoço, ora quase meia-noite, mas ele ligava. E ele falava tudo o que estava acontecendo. Eu perguntava todas as minhas dúvidas, eu falava: olha, nós vamos estar orando, eu e a igreja, todas as pessoas que conhecem, nós vamos estar orando sobre isso aqui. E daí eu postava aquilo, mandava para alguns pelo WhatsApp, alguns que eu tinha, para outros eu postava o vídeo ali no Facebook, no Instagram, está lá até hoje, se alguém quiser olhar. Mas o que eu vi era o seguinte: por que que eu postei? Tudo aquilo que você faz tem que ser apoiado na palavra de Deus. A palavra de Deus fala em Mateus 18, 19: quando dois na terra concordarem sobre alguma coisa que pedirem, isso lhe será feito por meu Pai que está nos céus. Assim diz a palavra do Senhor, é uma promessa de Jesus. E eu pensei, estou isolado aqui em casa, aqueles dias que eu tinha que ficar em casa, não podia sair, mas eu sei que vai haver pessoas orando, e a palavra de Deus é que garante, isso lhe será feito por meu Pai que está nos céus. E eu via aquele movimento tomando corpo, eu via o pessoal da igreja, da sede, de todas as outras nossas igrejas, eu via outras igrejas orando, eu via pessoas de fora do Brasil orando, mas eu via o quê? Era o corpo de Cristo se movimentando, sem placa de igreja, era o corpo de Cristo se movimentando. E quando foi de segunda para terça, ela foi entubada no domingo, de segunda para terça, Deus colocou paz no meu coração. A palavra de Deus fala, Marcos 11, 24, para nós pedirmos em oração, crermos que já recebemos o que pedimos, e assim sucederá. Eu vinha pedindo em oração, mas ali, naquela madrugada, eu entendi, eu recebi no meu espírito a cura da Bênia. Crer que já recebeu aquilo que você pediu. E o que que seria a fase seguinte? Assim sucederá, aquilo iria acontecer. E eu continuei orando, e certo de que a Benner já iria em algum momento se manifestar a cura no corpo dela. E é assim que nós precisamos ser. Nós precisamos crer incondicionalmente na palavra de Deus. É assim que nós vencemos as guerras. Foram 63 dias no hospital. Foram 48 dias na UTI. 22 dias, sendo que 22 dias estava entubada, fizeram traqueostomia, e ainda eu estava com 75% dos pulmões comprometidos. E uma das coisas que o meu esposo orou na época, ele falou assim: Deus, lá atrás, ela testemunha sempre que o Senhor a curou dos pulmões, se ela morrer agora, vão dizer que o Senhor não curou. Então, Senhor, entra nessa situação. E disse que eu estava tendo uma febre, mesmo entubada, uma febre muito alta, direto, não descobria. E quando, a noite que ele orou, no dia seguinte, os médicos falaram para ele, a febre dela foi embora. Deus, é muito lindo. É muito lindo. Eu via... para minha esposa isso passou como um sopro, porque ela estava ali... Deixa eu contar mais uma coisa. Mas eu digo... Deixa eu contar só, porque eu estava ali, eu estava lá no céu. Isso. Porque eu sei que foram 22 dias, mas eu não senti... Para mim, eu dormi hoje, acordei amanhã. Tipo assim. Mas eu fui para um lugar, gente, que eu preciso contar para vocês. Era um lugar tão lindo, que eu ficava, não tinha noite, eu estava normal, eu dançava, eu cantava, mas era o dia inteiro uma festa, uma delícia lá. Eu não queria voltar, não. Estava muito bom lá.
Até um dia que uma voz falou para mim assim: você vai voltar. Só a voz, não sei quem, eu sei quem falou, foi Deus, mas não vi. Falou: você vai voltar. Era tudo claro, muito lindo, muito claro. E eu, não deu nem tempo de eu responder, eu me lembro que eu fiquei assim: você vai voltar. E aí, logo em seguida, aquela voz disse assim: você vai voltar por causa do seu marido. Gente, os médicos já estavam me dizendo, como se diz? Tirando a sedação, há dias, e não conseguia fazer eu voltar. Eu não voltava, gente, não voltava. Ali poderia ir para óbito, não voltava. E ali, quando aquela voz falou para mim que eu ia voltar, e por causa do meu marido, na hora eu abri o olho, e quem estava na UTI de Covid, que não pode entrar ninguém? Meu marido. Eu abri o olho e já falei para ele assim: Deus falou para mim que eu ia voltar por causa de você. Estava muito bom lá, mas eu ia voltar. Quando ela falou isso, ela estava com uma vozinha assim, não estava que se fosse. Não estava que se fosse, não, não. Mas Deus falou. Ela era Deus me dando um recado assim: você não está orando? A igreja eu não está orando? Eu continuo respondendo às orações. E tudo isso, por que que eu entrei na UTI de Covid? E hoje, perguntando para o médico, ele fala assim, que eu fui o único que entrei na UTI de Covid, e ainda 3 vezes. Uma cunhada minha ligou, mandou uma mensagem pelo WhatsApp e falou assim: por que que você não manda, a Beni está daquele jeito lá na UTI, por que você não manda uma gravação para ela com a sua voz? E daí eu perguntei para o médico se podia, né? Ele falou assim: ah, pode sim, faz, e daí eu coloco lá, ou eu peço para os enfermeiros colocarem. Eu fiz uma gravação de uns 20 minutos, mais de 20 minutos. E aí eu comecei a colocar o quanto eu a amava, comecei a lembrar das promessas de Deus. Eu sabia que ela não poderia responder fisicamente, mas no espírito ela iria ser ministrada. Lembrar das promessas de Deus e lembrar ao longo de todos esses anos de ministério que nós estamos juntos, lembrar de casos que nós vimos, de milagres que aconteceram e as pessoas foram curadas. E ali mandei também uns louvores e eles colocaram. Só que isso fez tão bem para ela, que daí um dia lá o médico tinha falado que eu nunca ia poder ir lá. Daí um dia o médico me liga e fala assim: amanhã você vai ver a Benner na UTI de Covid. Eu já estava em jejum, né? E todo mundo falava: a UTI de Covid é super perigoso, né? E curado, eu pensei, já. Eu já vou tinha lá, curado. Eu já estou em jejum, vou lá. E daí o apóstolo da nossa igreja me enviou e para um propósito específico. E qual era o propósito específico? Eu sei que eu ia matar a saudade da Bene, mas eu iria ela chegar lá, e como foi, ela não iria falar, nem iria esboçar nenhuma reação. Mas eu iria lá para fazer algo espiritual. Eu iria impor as mãos sobre ela e decretar a cura sobre ela. O que é que fala em Marcos 16? Estes sinais acompanharão os que crerem. Imporão as mãos sobre os doentes e eles serão curados. E ali eu fui e coloquei isso, coloquei as mãos, decretei a cura, falei essa promessa, falei várias outras promessas. E este sinal no mundo espiritual fez a diferença. Ali naquele lugar de morte, ali onde poderia acontecer tudo de ruim, eu decretei o agir do Senhor naquele lugar. E as coisas começaram a andar muito rápido. A segunda vez que eu fui, continuei conversando com ela como a primeira vez, e ela, sem esboçar reação, de repente ela abre os olhos e me fala isso. E eu via Deus agindo, só que era o finalzinho da minha visita.
E daí, depois eles pediram para eu ir uma terceira vez. E a terceira vez, mais ou menos 15 dias depois da primeira, eu encontrei um neurologista. Eles falaram assim: esse aqui é o melhor neurologista que nós conhecemos e ele está no caso da sua esposa. Era um neurologista lá do Hospital das Clínicas. E ali ele me falou assim: não sei o que está acontecendo com a sua esposa. Ele falou assim: há 15 dias atrás ela estava tetraplégica, mas hoje, olha só, levanta as pernas. E ela levantava, levanta os braços, levantava. E ela levantava, aperta o meu braço com a sua mão, e ela apertava, e eu via Deus agindo. Aleluia, aleluia, aleluia. Oh, Pai, Deus é muito bom. Muito obrigada, Senhor. Deus é tremendo. Foi algo tão tremendo dentro daquele hospital. As enfermeiras entravam assim, um falava para o outro e eles iam entrando assim: essa mulher está viva, ai, você é uma guerreira, só deu uma guerreira, nossa, que milagre. Uma ia chamando a outra e entrando, e eu assim, sem saber desse jeito, não estava mais assim, já estava sem essa máscara, mas... meu Deus, é poderoso. E sabe de uma coisa? Quando você está em coma, você ouve, viu? Você ouve. Só que você não tem reação, mas você ouve. E eu ouvi uma noite, que uma médica entrou lá e falou, a gente via que era médica, pelo que eu consegui. Ela olhou e falou assim, falou com a outra: perdemos isso aqui não tem mais jeito. Aí eu escutei aquilo. Eu falei no meu espírito: perderam nada, vocês não conhecem o tamanho do Deus que eu sirvo, Ele é um Deus poderoso, Ele vai me tirar daqui, eu não vou sair daqui no saco. Eu falei no meu espírito, e Deus me tirou de lá, tirou. Foram 48 dias ali, 22 entubadas. Às vezes quando nós recebemos no nosso espírito a cura ou o nosso pedido, às vezes nós pensamos que vai chegar no dia seguinte, mas veja no nosso caso, desde aquele momento, aquela madrugada que eu tive a certeza que ela seria curada, que aquilo não era para a morte, foram 44 dias na UTI, mais 13 dias na semi-UTI, daí eles viram, está fora de perigo, dá para ir para casa agora? Foi para casa e ainda recuperação em casa. É, agora que é fogo, terceira fase, porque eles me tiraram do hospital, porque poderia pegar qualquer infecção, contaminação, e eu já estava livre do Covid, mas o Covid me deixou assim, sem andar, sem falar. Está aqui meu fono, que está lutando, faz assim para todo mundo ver, lutou comigo. Miquéias, um anjo de Deus, colocou aqui na fase de recuperação, e ele esteve ali todo o tempo. Ele fala assim, ele fala: pena que eu não tirei foto de como estava a sua língua. A língua estava toda dentro da boca, a língua não ia para fora, não fazia assim, não fazia isso, fica aquela língua, aquela coisa, e eu não falava, falava tudo enrolado. Não tinha nenhuma força nos músculos, os músculos das pernas atrofiaram todos, inflamaram todos. Eu não tinha movimento nenhum. Ele me punha sentada assim, eu ficava assim, e a mão assim. E é uma história tão linda que mesmo eu assim, gente, sem andar, sem nada, ele trocando fralda, dando banho, porque... foi minha irmã ficar 20 dias lá comigo, aliás, ficou 20 dias, ela falou que ia ficar lá, mas ela não aguentou, ela ficou 20 dias e foi embora. Ai, não aguento não, entro com a fralda, ai, foi embora. Aí veio uma empregada lá, ai, vou cuidar dela, eu fui cuidadora do passado, vou cuidar da dona Pena, ai, dona Pena, nossa, querida, ai. Ficou um mês, recebeu a grana, foi embora.
Eu olhei para ele, eu assim, ó, gente, muito engraçado, eu olhando para ele, agora é só nós dois aqui, porque você olha e eu olho aqui, porque vou ver o que Deus faz, porque Deus não me tirou daquele hospital à toa, Ele tirou para que a glória de Deus fosse vista, a glória dele fosse vista em mim, então eu creio, e ficamos assim, ele ficava olhando, ele até lembrou da história da viúva, né? Você falou, a história da viúva do azeite? Houve aquele problema, ela tinha um pote de azeite, precisava haver a multiplicação. Daí o profeta falou, pega vasilhas de todos os seus vizinhos, entre em casa com seus filhos e fecha a porta. Esse fechar a porta é você depender exclusivamente de Deus. E ali quando a gente ficou sozinho, e só ia lá o físio, né? Daí... Físio, fono. Nós, e o fono, né? E nós enxergamos o quê? Nós enxergamos que ali iria haver o agir de Deus, que nós estamos dependendo de Deus. Só de Deus. E ali começou a nossa luta, a nossa oração. E eu falei para o Senhor, Senhor, eu quero voltar a andar. Eu quero voltar a fazer tudo o que eu fazia. E os médicos diziam assim, só daqui um ano. Só daqui um ano que ela vai... começar a andar, só daqui um ano, que ela vai começar a falar, cantar, nem agora, pensar, traqueostomia, não canta mais, não fala mais nada, fica só assim. Coisa importante é que tantos casais se separaram nessa época de pandemia, e o nosso amor só fortaleceu. Aleluia. Eu olhava para ela assim. Ele olhava para mim, eu... gente, deixa eu contar essa. Eu toda assim. Ah, hoje não é noite de. Olha, Deus vai fazer milagre aqui. Eu estava assim, ó, toda assim, ele dando comida na minha boca, porque ele começou a comprar comida congeladinha, tirava todo dia o que eu queria comer, mas assim mesmo tinha que bater no liquidificador por causa da traca, não podia comer, entendeu? Só tinha vontade de comer, mas não comia, né? Então, aquela coisa. E ele dando na boca, e ele olhava para mim. Eu assim, ele olhava para mim e dizia, eu te amo, eu casaria com você hoje novamente. Isso é amor, gente. Isso é forte, porque eu estava feia, gente, estava horrorosa. Queridos, estava difícil. Eu digo aqui no altar, em nenhum momento eu pensei em separar da Bíblia. Não. Quantos casamentos você vê por aí... que às vezes um deles fica doente, o outro já foi, já saiu, mas eu digo para vocês, eu olhava para ela assim, o meu amor só aumentava, aleluia, e nós saímos muito fortalecidos, o carinho porque que ele cuidou, nós precisamos nos lembrar, casal, nós temos uma aliança no altar, nós temos uma aliança no altar, então em qualquer momento, seja na doença, seja, às vezes, na pobreza, seja em qualquer situação, tristeza, o que for, um tem que apoiar o outro. Aleluia. E nós vivemos isso. Amém. E damos glória a Deus, porque Deus mudou a nossa sorte. Aleluia. Pode aplaudir ao Senhor. Gente, em menos... de 4 meses, eu já estava ensaiando o Rua Azusa. Em menos de 4 meses, eu já estava ensaiando no Rua Azusa para voltar. Lá no Rua Azusa, naquela época, eu fiz 64 apresentações. Os médicos foram assistir, eles não acreditavam, como que essa mulher está andando, essa mulher está falando, o Kaique me deu mais textos, acho que eu vim aqui, vocês viram, mais coisa para fazer, mas era Deus falando, eu te curei, e Deus falou comigo depois um dia, o seu nome mudou, o seu nome agora é Ressurreição.
Eu falei, então, Senhor, me dá uma música, me dá um louvor, que eu possa levar essa cura nos lugares que o Senhor me mandar. Deixa a foto lá, gente. Tira não. Porque eu vou cantar essa canção agora. E eu quero dizer para vocês que eu trouxe em primeira mão para vocês. Vou lançar ela aqui. Viu? Sabe por quê? Porque ela chegou agora do estúdio, fresquinha, toda, novinha. Deus me deu. E nós encontramos com o Marinho Brasil, que já tinha sido meu produtor no passado. E ele falou, não, manda para mim, Benner, só voz e violão, que eu vou fazer. Eu faço. E ele fez.